pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Carol e vou contar para vocês a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e por isso costumava sempre visitar uma a outra. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que chamaria João Batista. Nossa Senhora então perguntou: como poderei saber o nascimento desta criança? Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Santa Isabel então cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, aquele que mais tarde batizaria Jesus e seria um dos santos mais importantes do catolicismo. Isto aconteceu no dia 24 de junho. E aí, gostaram da história? Um grande beijo e até logo!